linda. Uti. Faz gracinha pra mamãe. Faz querida. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Ai, ai, bagunça não. Olha o monte. A Ruth com a Manuela. Ruth, ai, mamãe. Ai, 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 deu pena. Socorro, socorro. Ai, deu pena. Ai, meu pé. E por último, a Ruth. Tudo, menininha. Aqui, a mãe. Olha aqui, mamãe falando. Ai, que linda, vem aqui, mamãe. Coisa linda. Esther. Esther. Celinha. Celinha. E esse gordo grande que fica na presença é o Hector. Hector. Vitaminado. Olha, Hector. Panela. Radassa, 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 Lutinha, Rutista, ah! E o Hector, Hector, ah, bobinho. Eu não posso sair, rapaz.